Olá, turminha, tudo bem? Hoje a prof está trazendo uma atividade da página 339. É o 3 e o 9, um número bem grandão. Aqui aparece esse personagem. Ele é o xerife. O xerife, ele começa com essa letrinha aqui. Essa letra X, de xerife. Mas as palavrinhas que rimam com xerife que estão aqui no nosso livro, elas têm o mesmo som da letra X, que é x. Parece que a gente está fazendo x, né? É o mesmo som, só que outras letrinhas que a gente vai usar. Nós vamos usar essa letrinha e essa. Deixa eu virar aqui. Essas duas letrinhas juntas faz o mesmo som do X, é o C e o H, que nem chave, que nem chuva. Várias palavrinhas têm o som de X, só que são essas letrinhas que eu vou usar para escrever, mas o som é o mesmo do xerife, que é com a letra X, da Xuxa. Depois vocês vão fazer essa atividade e mandar a foto para a Prof. Kelly olhar, certo?